beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal. E é o seguinte, mano, hoje eu tirei o dia pra irritar a minha mãe. Isso mesmo, agora de manhã ela não tá aqui, mas daqui a pouco, né, provavelmente ela chega. E depois do almoço, mano, nem que a gente fique o dia inteiro, mas esse vídeo vai acontecer. Ela vê as novelas dela, né? E também eu acho que hoje ela vai passar roupa, porque ela que cuida aqui em casa. Mano, hoje é o dia. Eu vou ficar aumentando o som da S10, abaixando, mano, no último. E vamos fazer isso, mano, até ela não aguentar mais. E não sei o que vai acontecer, né? Então é isso daí. Daqui a pouco eu volto com vocês. E tomara que dê tudo certo. Nothing left to lose in the mirror. So I'll keep waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure. I need you closer, I want you in on acontece não, e tudo vai pra mim. Não quero prova pra quem desacreditou. Caminhos tortuosos, passei só eu sei. A todos nem mesmo Jesus Cristo agradou. E tudo vai passar bem. Não quero prova pra quem desacreditou. Caminhos tortuosos, a todos nem mesmo Jesus Cristo agradou. Daqui a alguns dias ele vai se casar com a Patrícia. Pessoas vazias no corre da vida. Tipo efeito borboleta, voltar no tempo nada, pra frente é um mistério ainda. O melhor da vida. Tipo efeito borboleta, voltar no tempo nada, pra frente é um mistério ainda. Filho bastardo sem pai, neto de dona Neuci, conhecedor do Agreste. Filho bastardo sem pai, neto de dona Neuci, conhecedor do Buriti, carrega o peso, papel, ela nunca tem. Valeu a pena, não pense em dormir. Já sei que nada será como antes. Posso viver de milhões, podem me encher de brilhantes. Tô testando a música aqui. Tô só testando a música aqui. Não! Que é isso? O José não é livre.
Que isso? Ah, não. Oi, tirarei vai sentar no pai. Tô escutando a televisão, não escuta nada, aqueles barulhos de som. Trem tudo, as portas, os trem lá dentro. Ô, mas como é que eu vou fazer? O que você tá fazendo? Tô testando as músicas que eu vou gravar. Não, ué. Testa aqui. Eu vou ter que ir lá do Ué, lado. Lucas, os vizinhos vai vir aqui. Vai vir aqui, danacnoso. Esses dias veio uma hora isso aí, eu chamo até a polícia pra nós. Eu vou ter que ir lá. Ah, não. Olha, agora eu não escuto televisão, não tem jeito de passar roupa, desse barulhão na cabeça. Ai, gente. Ô menino sem ideia. Oi, não posso ouvir o som que Não, bora não. Eu tô escutando a televisão, não escuta a televisão. Porque ele tampa tudo a televisão. Pode pôr no último a televisão que não escuta. Ô, gente. Vou ter que ir lá do outro lado, então. É, aí tem que ir lá do outro lado, tem mato, em algum lugar. Ah, não. Que isso? Não, ué. Não tem nem televisão. Ah, não. Mano, esperar uns 5 minutos. Aí me coloca aí. Luca! Nossa, tô ligando a televisão. Falei que você tá vendo televisão. Passando roupa, não tem Nossa! Ah, não! Não tem sossego nem passar roupa sossegada, mais. Barulhão na cabeça da gente. Nem. Aí eu que não pensei nem de escutar a minha música. Não, ué. Aí, já não tô escutando a televisão, cara. Mano, ele tá ficando bravo aqui, ó. Mano, tá bom por hoje, porque senão vai dar belão. Vou chamar minha mãe aqui, rapaziada. Mãe! Mãe! Pode ligar mais um pouco? Pode ligar mais um pouquinho? O som. Não, não vai ligar nada aí não, ué. Então vem cá, então. Não, Lucas, agora, já vamos banheiro na cabeça da gente? O que foi isso, menino? Vem cá. Ah, eu tô empesada hoje com isso. Tô nervosa. Tô gravando. Oi, O intuito era esse, mãe, te deixar nervosa hoje. pesar eu. Deu certo? Passar roupa já não é bom. Aí escutar uma televisão, quando não tem jeito de escutar, aí É. piorou. Não é bom. E ainda você fazendo roupa com a gente. Ah, não. Mano, mas é isso aí, rapaziada. O intuito desse vídeo era deixar irritado. Agora sabe o que eu vou fazer? É. Não vou passar essas roupas, vou deixar você passar. É. Não, mãe, não faz isso comigo, não. não. Vou passar essas roupas não. Então, é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido Meu Deus esse do videozão. céu. Se curtiu, deixa muito seu like, se inscreve no canal. Se não for inscrito, ativa o sininho de notificação para não estar perdendo nem o videozão. A primeira vez, a senhora não veio aqui de fora. O que a senhora resmungou lá dentro? Uai, eu apelei já pra escutar a televisão. Mano. Mas tava ter jeito. Nós vai ver tudo, rapaziada. Tudo que aconteceu lá dentro e aqui fora, do céu. tamo vendo. Não sei como que ficou lá, não sei como que ficou aqui.
Mas é isso daí. Tudo pra fazer um conteúdo legal aqui pra vocês. Duro é os vizinhos, né, mãe? É duro, que depois vim aqui, ó. Aí, o que eu vou fazer? Tem que ficar Fala que não é protegendo eu. esse marmanjão Fala que não aqui, é ó. eu. Ah, Esses dias o pessoal veio aqui, É, parece que tava ué. quebrando as taças, né, mãe? quebrando as prendas da mulher lá, os Mano do copos, céu. na pia da Porque mulher treme pulando tudo, rapaziada. Nossa. Eu acho que treme umas 4 casas aqui pra frente, né? Treme, aí. Então, Vai do lado. é isso. Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Fui! Yeah.